Olá, muito bom dia para você. Pelo terceiro dia consecutivo, Patos de Minas registrou recorde na temperatura máxima. Na medição oficial do Instituto Nacional de Meteorologia, nesta quarta-feira, os termômetros ultrapassaram os 38 graus. Nos próximos dias, no Alto Paranaíba e Noroeste, o calor continua intenso. Já já, os detalhes e mais. Onda de calor faz consumo de água aumentar 15% em Patos de Minas e Copasa garante que não haverá desabastecimento. Patriota pede que vereadores deixem partido e parlamentares ficam indignados com falta de explicação. Celebração especial em Patos de Minas marca os 115 anos da Umbanda e seguidores ainda lutam contra a intolerância religiosa. Candidatos do concurso Beleza Negra Quilombola propõem reflexão sobre luta, resistência e igualdade. Tem mais informações e eu te conto agora no 30 Minutos. A Associação dos Quilombolas de Patos de Minas promoveu uma celebração para comemorar os 115 anos da religião. Momento também para refletir e reforçar a luta contra a intolerância religiosa. Além da Proclamação da República, o dia 15 de novembro também carrega um outro importante significado. A data traz uma homenagem à religião de matriz africana que tanto faz parte da nossa história. Criada em 1908, a Umbanda mistura elementos do candomblé, do espiritismo e do catolicismo. As divindades cultuadas na religião são os orixás, energias e vibrações que sustentam o nosso planeta e todas as formas de vida. Nos reunimos para saudar a todos os orixás, né? Os nossos orixás, a gente chama por eles o ano todo, todos os dias, né? Estamos chamando para pedindo graça, pedindo proteção para todo mundo, né? Força no nosso dia a dia. E hoje é o dia deles, então nós estamos reunidos para pedir mais força, saudar eles, né? Umbanda é uma palavra que significa curandeirismo ou arte da cura. Para os fiéis, o que não faltam são histórias para contar e gratidão pelo que a religião representa para cada um deles. A Umbanda, para mim, ela é paz, amor, caridade. É aquela religião que não tem um é melhor, o outro é melhor, todo mundo é igual. É uma religião que ajuda todo mundo, que estende a mão, que salva Nossa Mãe de Santo, Mãe Jura. Tenho muito orgulho de fazer parte desse terreiro, muito orgulho de fazer parte dessa religião, porque é uma religião que ajuda todos, independente de cor, gênero, raça, todo mundo igual. A Umbanda mesmo fala, é paz, amor e caridade. Representa amor, sinceridade. Representa a gente pegar na mão dos irmãos que a gente não conhece e tentar fazer o melhor possível. É isso que ela ensina pra gente. E muitas pessoas acabam criticando a religião, porém, se tiver a oportunidade de estar conhecendo, estar lendo ou estudando, não precisa estar aqui dentro, lá de fora mesmo, vai ver que o contexto ele é mais bonito do que as pessoas podem estar falando aqui. Por mais que sejamos um país laico, a intolerância religiosa é um dos problemas que ainda precisam ser enfrentados em nossa sociedade. Por ser um culto de matriz africana, a religião enfrenta desde a sua criação uma grande discriminação. Nós somos assim, um núcleo de quilombos que a gente interage com os quilombos do Brasil todo. Normalmente foi isso, os seres que foram escravizados, eles perderam o direito à sua própria religião e a religião que já era praticada pelos negros, que vieram trazendo os fundamentos da África, são demonizadas, marginalizadas e invisibilizadas. Então, o nosso orgulho é que a Umbanda, o Candomblé, sobreviveu a todos os tipos de preconceitos, o tipo de perseguições e intolerância religiosa. Hoje a gente combate a intolerância mostrando a nossa cultura. Com a religião comemorando neste dia 15 de novembro, 115 anos, os fiéis têm muito o que comemorar. Eu estou aqui nessa caminhada, né, ensinando para os meus filhos tudo o que há de melhor dentro da nossa religião. Já já aqui no 30 Minutos a gente fala do embate entre Partido Patriota e vereadores de Patos de Minas. Parlamentar acusa partido de perseguição.
Futebol. Na próxima segunda-feira tem decisão entre Mamoré e Guarani. Quem ganhar sobe para o módulo 2 do Campeonato Mineiro. E a NTV vai transmitir a partida ao vivo, a partir das 7h45 da noite. Assim como no jogo de ida, a NTV transmite agora o da volta, que é a partida decisiva da segunda divisão do Campeonato Mineiro entre Mamoré e Guarani. Quem vencer já garante vaga no módulo 2 do Mineiro. Em parceria com a Rede Minas de Televisão, com equipes da NTV, vamos mostrar tudo para vocês direto do estádio Bernardo Rubinger de Queiroz, ao vivo, a partir das 7h45 da noite, na próxima segunda-feira, 20 de novembro. Além do canal 8.1, você pode assistir ainda pelo site ntv.tv.br, pelo canal do YouTube, @ntvpdm, pode também baixar o app gratuito da NTV no seu celular e assistir ainda a NTV pelo Facebook, @ntvpatosdeminas. Dois vereadores de Patos de Minas terão que deixar o Patriota na janela partidária do mês de março do ano que vem. A decisão partiu do Patriota, porém os parlamentares dizem que não houve explicação. Para o William de Campos, a atitude do partido é perseguição. De um lado, os parlamentares Itamar André e William de Campos. Do outro lado, o parlamentar e presidente local do Patriota, Ivan Rosa, e uma decisão. Que diz, abre aspas, o Partido Patriota segue as diretrizes e definições estabelecidas por suas executivas nacional e estadual, fecha aspas. Ainda que Itamar e William, no momento da janela partidária, que é em março do próximo ano, quando pode haver troca de partidos, procurassem outra legenda devido a alinhamento político. Eu recebi uma ligação, né, do presidente estadual do Patriota, o Hércules, mais conhecido como Chicão, né, que comunicasse aos vereadores, né, que no momento oportuno, ou seja, na janela partidária, que é em março de 2024, que eles poderiam procurar outra legenda para se candidatarem, né, que devido à falta de alinhamento político, né, que o Patriota não teria mais interesse, né, na parceria com eles. Então, eu fiz essa comunicação para os dois vereadores, lá na Câmara mesmo. O vereador Itamar André nos enviou nota em que diz, abre aspas, o motivo até então não foi justificado a mim e ao meu colega vereador William de Campos, o qual foi igualmente expulso. Isso é apenas o que se sabe até o momento, já que, repito, não houve um comunicado oficial justificando tal decisão. Contudo, gostaria de ressaltar que, apesar da surpresa, nada muda em meu trabalho, fecha aspas. Para William de Campos, a situação pode ser entendida como perseguição política. De certa forma, sim. Porque não justifica nos expulsar. Vocês vão ter convidados a sair. Nós fomos expulsos mesmo. Não foi expulso agora, mas em março tem que sair fora. Está expulso em março. Então, é engraçado. Nós não fomos notificados. A única nota que o partido mandou para a NTV, em vez de mandar para a gente, para a gente ficar notificado, né? Ivan Rosa explica que a decisão não trata-se de expulsão. Reitero que não é uma expulsão, eles não estão expulsos, até porque se você puxar lá no TRE a ficha de filiação deles, eles estão filiados no Patriotas, né? E vão continuar até março do ano que vem. No momento oportuno, né, em março, eles devem ser comunicados, né, oficialmente pelo Patriotas Regional. Daqui a pouco aqui no 30 Minutos, o assunto é o calorão. Onda de calor faz consumo de água aumentar 15% em Patos de Minas e Copasa garante que não haverá desabastecimento. Animais também precisam de cuidados extras com o calor. E pelo terceiro dia consecutivo, Patos de Minas registra recorde na temperatura máxima. Pelo terceiro dia consecutivo, Patos de Minas registrou recorde na temperatura máxima. Na medição oficial do Instituto Nacional de Meteorologia, nesta quarta-feira, os termômetros ultrapassaram os 38 graus. E as temperaturas no Alto Paranaíba e no Noroeste Mineiro continuam nas alturas. A onda de calor severa que castiga vários estados brasileiros, inclusive Minas Gerais, tem feito as temperaturas registrarem recordes contínuos. Pelo terceiro dia consecutivo, em Patos de Minas, a máxima foi a maior de 2023. Nesta quarta-feira, chegou a 38,1 graus. No feriado, foi registrado chuvisco em algumas partes da cidade,
mas nada de aliviar o calor e nem a sequidão. A umidade relativa do ar chegou a 17%. E para os próximos dias, nada de trégua para o calorão, de acordo com o Instituto Nacional de Meteorologia. A máxima em Patos de Minas hoje chega a 38 graus, amanhã 37. Para esta quinta-feira, tem previsão de pancada de chuva isolada à tarde no Alto Paranaíba e Noroeste Mineiro. A temperatura máxima nesta quinta e sexta em Presidente Olegário chega a 39 graus. Em Lagoa Grande, hoje, máxima de 41 e amanhã 40. E em Vazante e Lagamar, também chega a 41 graus hoje e nesta sexta, 39 graus. Pois é, uma das consequências para a saúde com esse calorão é o risco de desidratação. E não somos apenas nós que estamos expostos a esses problemas, mas também os animais. Todas essas altas temperaturas têm castigado diversas pessoas, entre elas, os caminhoneiros. É uma loucura, meu amigo, principalmente para caminhoneiro, que muitas vezes chega para descarregar de manhã e tem que passar o dia inteiro. O asfalto quente reflete mais esse calor e a gente fica, assim, digamos, sem opção. Tem que procurar sempre um lugarzinho onde tem uma sombra para estar se resguardando, porque está difícil. Mas não só os humanos que sofrem com as altas temperaturas, os pets também. Por aqui são mais de 10 cães e para manter o controle não é fácil. Tem São Bernardo, tem o Beagle também, tem Pinscher. A gente tem que ter com eles os cuidados, preocupar igual com a gente mesmo. Tem que hidratar, tem que prestar atenção na temperatura, deixar sombra e água disponível. Eles também estão sofrendo bastante com essa temperatura elevada esses dias. Prejudicial também para os pequenos, que precisam contar com adaptações, assim como os cães maiores, desde a alimentação a outras formas para refrescar. Dá pra gente adaptar o alívio do calor com a hidratação e refrescar e também com enriquecimento ambiental. A gente consegue fazer ali os gelinhos com frutas que os cães podem comer, né? É bom perguntar ao veterinário quais que eles podem comer. Pode congelar os petiscos, aqueles patezinhos que a gente compra e faz um sorvetinho. Você pode pegar as toalhas, molhar e pôr no freezer e aí você forra, caminha para eles ou põe assim na barriguinha quando tá muito quente e eles realmente estão sentindo bem. A gente tem a opção aí de congelar a própria fruta e dar a fruta congelada para eles, que eles gostam bastante. E aí você vai arrumando diversas formas deles brincarem e do mesmo jeito também já se refrescar e aproveitar para hidratar, para ver se ameniza um pouco e também tira o foco naquela situação ruim ali para eles conseguirem passar por aquilo mais tranquilo. Os bebezinhos aqui, nessa fase, eu tenho que colocar no chão. A maternidade já tem um piso já com uma pedra própria para passar ali uma mais fresco, né, nessa fase de calor. Então eu passo eles para a pedra de ardósia, coloco uns geloquezinhos para refrescar e a mamãe e eles ficam ali nesse ambiente mais fresco durante o dia. De noite eles voltam para a caminha deles. Está sendo um pouquinho complicado manter esses bebês tranquilos nesse calor, porque realmente está extrapolando mesmo. Mas a gente fica ali de cima o tempo todo vigiando e consegue ir organizando com essas atitudes que a gente vai fazendo. E todas estas medidas são importantes, pois o calor pode levar o animalzinho a morte. A forma que eles, né, dissipam o calor é diferente, totalmente diferente da nossa. A gente tem o processo de suor, né? Os animais, principalmente os cães, eles transpiram através da respiração. Então, a forma que eles fazem dificulta bastante essa troca de calor. E qualquer alteração, aumento dessa temperatura, o animal ele pode vir a sofrer uma hipertermia, que é o aumento da temperatura corporal. E esse aumento, ele causa diversos prejuízos ao organismo, podendo levar o animal a óbito. Tem que cuidar, né? Nesse calorão quase insuportável, buscamos alternativas para refrescar. Assim, claro, gastamos mais energia elétrica com os usos de eletroeletrônicos, como ventilador, ar-condicionado, por exemplo. Tanto que o Operador Nacional do Sistema Elétrico tem registrado recorde de consumo. Também utilizamos mais água, mas será que o consumo em alta pode comprometer o abastecimento? A água é essencial. Em dias secos e de calor intenso, como os que temos enfrentado, a recomendação dos médicos, inclusive, é ingerir bastante água para diminuir os riscos de problemas para a saúde. Em Patos de Minas, o consumo de água nos últimos dias foi 15% maior, conforme a Copasa. Percentual elevado e que supera as variações de consumo nesta época do ano, de acordo com a companhia. Entretanto, a Copasa garante que não há risco de desabastecimento no município
e diz que tem produzido água 22 horas todos os dias para atender a alta demanda. Nós vamos para um intervalo e na volta a gente fala do concurso Beleza Negra Quilombola em Patos de Minas. Candidatos propõem reflexão sobre luta, resistência e igualdade. Como é que estão os cuidados com a sua saúde? Você fique sabendo que a Clínica Laboratório Mais Exames tem tudo o que você precisa. Cuidar da saúde é prioridade, por isso você precisa ter o diagnóstico certo para seguir em frente. A Mais Exames tem o maior centro de diagnósticos de Patos e região. Exames laboratoriais, tomografia computadorizada, raio-x e mamografia digital, endoscopia, ultrassonografia geral e todos os exames cardiológicos. Além disso, uma equipe médica multidisciplinar completa. Cuide sempre de você. Atendemos particular e convênios. Mais exames, mais pela vida. Na próxima terça-feira, dentro das comemorações da Semana da Consciência Negra em Patos de Minas, será realizada a eleição da Miss e Mister Beleza Negra Quilombola. É a primeira vez que terá o concurso nesse molde. O concurso Miss e Mister Beleza Negra Quilombola de Patos de Minas é uma forma de valorização e de chamar a atenção para uma mensagem maior de respeito e igualdade. A eleição da Miss e do Mister Beleza Negra Quilombola Patos de Minas, ela já nasceu para ficar na história de Patos de Minas. É a valorização do negro e da negra que nós temos aqui em Patos, belíssimos e belíssimas, e pessoas com muito conteúdo, né? Querem ser multiplicadores do debate dessa causa maior. Para diuturnamente nós acabarmos com os preconceitos, né? E fazermos essa resistência, né? A promoção da igualdade racial. Os candidatos interessados se inscreveram para a primeira edição do Beleza Negra Quilombola de Patos de Minas. 5 mulheres e 2 homens foram selecionados e estão na disputa pelo título. Para eles, o concurso tem um significado muito maior. Eu sempre tive um sonho também de participar desse tipo de concurso de beleza, até porque é uma coisa que a minha Júlia, criança, se sente muito feliz de eu ter conquistado essa autoestima que eu tenho hoje, porque nós, mulheres pretas, nós sabemos o quanto é difícil a gente conquistar a nossa própria autoestima. Nós estamos lutando por essa causa e essa oportunidade que apareceu para mim, eu abracei. Espero que outras pessoas, quando tiver o próximo concurso, também façam a mesma coisa. Não deixem passar oportunidades. E é isso. Eu quero deixar para o pessoal de casa que jamais desista dos seus sonhos. Eu mesma já sonhei com ser modelo, com alguma coisa assim do tipo, quando eu era bem novinha, só que eu nunca pensei que eu estaria tendo essa oportunidade hoje. Eu não tenho quem torcia por mim para isso acontecer, mas eu sei que estão torcendo sim e que eu vou conseguir, como vocês vão conseguir também. Está sendo muito importante e vai ser muito importante. Eu nunca tinha ouvido falar sobre concurso, ainda mais beleza negra, né, de beleza negra. É uma coisa que está sendo muito raro e eu acho que vai ser muito especial também para trazer mais pessoas, mais belezas, mais oportunidades e mais conselhos bons. Estou na luta para participar. Estou aqui para representar mulheres, mães, crianças que um dia já tiveram suas vozes caladas. Independente do resultado dessa eleição, todos nós, somos vencedores, já somos vitoriosos. A gente está aqui para representar uma causa, né? E que as pessoas que estão aí me assistindo, que no próximo ano agarre essa oportunidade junto conosco, para não deixar esse concurso morrer. Estou aqui para representar a beleza negra, tanto exterior, e também mostrar que nós negros conseguimos chegar onde queremos e também transmitir conhecimento. Estou muito feliz de estar participando do concurso, independente dos resultados. Estou aqui, aprendi muito durante esse período e quero, se eu conseguir conquistar esse título, transmitir para todas as pessoas a importância da beleza negra e do negro em lugares que a gente achava que nós não iria estar e nós vamos estar. A causa é de todos e temos que multiplicar. Como um todo, deixar claro que nós existimos, que nós estamos aqui, nós temos beleza, e para que todos que tenham vontade ou não tiveram oportunidade de participar, estarem junto conosco no próximo evento, no próximo concurso, no ano de 2024, e para quem tem a vontade de assistir, está lá presente. A eleição Beleza Negra Quilombola
será na próxima terça-feira no Teatro Municipal de Patos de Minas. Dia 21, na terça-feira de novembro, 19 horas no Teatro Municipal, uma linda eleição, onde nós estaremos levando para a sociedade muitas surpresas. Os candidatos estarão muito bem preparados e deixarão não só a sua beleza, mas também as suas inteligências na passarela de Patos de Minas. Claro que a gente tem que conferir, né? E celebrar a beleza em todas as suas formas e cores. Por que não? O 30 Minutos está terminando.